Olhe para o céu. O que você vê? O espaço infinito? A grandeza do desconhecido? Olhe para o céu. O que existe acima das nuvens? O que existe no meio do espaço? Olhe para cima. Se você é brasileiro, agora tem mais um motivo para contemplar as estrelas. Missão Centenário, um passeio pela história. Em 1906, um brasileiro começou a escrever um dos capítulos mais importantes da história recente da humanidade. O 14 bis foi o primeiro avião do mundo. E o mineiro Alberto Santos Dumont, seu inventor revolucionário, tornou-se o pai da aviação. Exatamente há 100 anos, Santos Dumont ganhou os céus de Paris. Foi o primeiro homem a realizar o sonho de voar com uma máquina mais pesada do que o ar. De lá de cima, a Terra continua azul. Mas agora, o espaço também é verde e amarelo. Em 1961, o Brasil ganha seu primeiro órgão oficial dedicado ao estudo do espaço. O grupo de organização da Comissão Nacional de Atividades Espaciais. Começava aqui o Programa Espacial Brasileiro. Durante décadas, ações estratégicas foram executadas pelos sucessivos governos. Entre elas, a criação e o aperfeiçoamento dos organismos públicos relacionados ao assunto, o que contribuiu muito para o avanço das pesquisas e para o constante desenvolvimento de tecnologias. A cada ano, novos desafios eram vencidos. Novos interesses surgiam e novas entidades se uniam ao projeto em busca de mais conhecimento científico. Em 1985, foi criado o Ministério da Ciência e Tecnologia e em 1994, a Agência Espacial Brasileira. Foram essas duas entidades, com o apoio do governo federal e do Ministério da Defesa, que tornaram possível, depois de longos anos de trabalho, o sonho de levar um brasileiro ao espaço. Sem os investimentos do governo federal, o Programa Espacial Brasileiro não teria decolado. Nos últimos 3 anos, os recursos destinados ao Programa Nacional de Atividades Espaciais, o PNAE, aumentaram mais de 400%. E chegaram a 220 milhões de reais em 2005. Ciência e tecnologia, um investimento no futuro. Em 1965, o Brasil deu o primeiro grande passo na era espacial. A criação do Centro de Lançamentos da Barreira do Inferno, no Rio Grande do Norte, trouxe novas possibilidades para o estudo da alta atmosfera. Já no mesmo ano, o foguete Nike Apache, desenvolvido em parceria com os Estados Unidos, decolou em direção ao espaço. Nos anos seguintes, o Brasil se especializou na construção de veículos lançadores de pequeno e médio portes. E também passou a desenvolver satélites para observação da Terra, do espaço e para telecomunicações. Além de desenvolver sua própria tecnologia, o Brasil buscou na comunidade internacional apoio para novos projetos. O mais bem-sucedido acordo de cooperação científica foi assinado com a China para o lançamento dos satélites sino-brasileiros de recursos terrestres. O acordo já resultou no lançamento de 2 satélites, mas 3 serão lançados até 2010. Esses equipamentos são importantes ferramentas para o controle do desmatamento na Amazônia, para a previsão de safras e para a meteorologia, além de distribuírem dezenas de milhares de fotografias espaciais do território do Brasil para usuários do país. Ainda em 2006, a Agência Espacial Brasileira vai iniciar a construção do Centro Espacial de Alcântara. Depois de concluída, a reestruturação dessa base, localizada no Maranhão,
colocará o Brasil no mercado mundial de lançamentos espaciais comerciais. Microgravidade, uma experiência surpreendente. No espaço, o Brasil terá a possibilidade de desenvolver importantes pesquisas científicas em condições mais apropriadas do que na Terra. Os estudos realizados na Estação Espacial Internacional pelo astronauta Marcos Pontes vão continuar e envolver áreas de vanguarda da ciência como a nanotecnologia e a biotecnologia. A Missão Centenário, assim denominada em homenagem aos 100 anos do voo do 14 bis, recebeu do Ministério da Ciência e Tecnologia investimentos de 21 milhões de reais. Esse valor corresponde a apenas 1% do orçamento total do Ministério no ano de 2005. Ou seja, para chegar ao espaço, o Brasil não tirou os pés do chão. Astronauta brasileiro. Uma vocação para vencer limites. Nascido no interior de São Paulo, o tenente-coronel Marcos Pontes é o primeiro astronauta brasileiro. Ele foi selecionado para a missão na Estação Espacial Internacional em 1998, mas desde cedo já levava sua carreira às alturas. Ele é engenheiro formado pelo Instituto de Tecnologia da Aeronáutica e mestre em Engenharia de Sistemas pela Naval Postgraduate School da Califórnia, nos Estados Unidos. Marcos Pontes entrou para a Força Aérea em 1981 e hoje possui mais de 2 mil horas de voo em aviões de caça. Passou por 7 anos de intensos treinamentos entre o Brasil, os Estados Unidos e a Rússia, antes de ser aprovado em todos os testes e chegar até onde nenhum brasileiro havia chegado. Contagem regressiva, uma vitória para o Brasil. Chegou o momento. 100 anos depois de Santos Dumont, o Brasil escreve de novo seu nome nos céus. O Brasil é um dos poucos países do mundo que tem um programa espacial completo. O que significa um programa espacial completo? Significa ter centros de lançamento, ter veículos lançadores de satélites e ter satélites. A importância do programa espacial é a importância do desenvolvimento da ciência, da tecnologia e da inovação. Nenhum país pode pretender ser efetivamente um país de ponta, um país de liderança, um país que tenha no mundo uma real projeção sem ter alguns programas específicos. O programa espacial é um deles. Em todo o mundo, apenas 15 países têm programas espaciais. Entre eles, estão mais desenvolvidos, pois sabem que a conquista do espaço é importante para o avanço da ciência e da tecnologia. Com o trabalho integrado do nosso Ministério, do Ministério da Defesa, da comunidade científica brasileira e com cooperações internacionais, já produzimos satélites e foguetes de sondagem de alto desempenho. O programa de satélite de observação da Terra, executado em parceria com a China, é um dos mais bem-sucedidos do mundo. Ele tem sido um poderoso instrumento para a meteorologia, a previsão de safras e o controle do desmatamento na Amazônia. Através dele, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais distribuiu gratuitamente, nos últimos 2 anos, cerca de 200 mil imagens de nosso território para usuários brasileiros. É um prazer muito grande retornar a essa minha terra e, principalmente, depois de ter concretizado não só um sonho pessoal, mas eu acho que é um sonho de uma nação inteira, é uma nação que espera do nosso programa espacial, espera da nossa ciência e tecnologia muitas coisas para o futuro. E essa missão teve no seu elenco, teve como seu objetivo essa essência de futuro. Isso não é tudo. Dentro desse mesmo conceito, a projeção do Brasil no cenário internacional, a projeção do nosso programa espacial junto aos programas espaciais mais famosos, vamos dizer, mais ativos do mundo, tem uma importância primordial
para que todas as nossas indústrias também possam participar desse processo. É um processo que vai ter que ser desenvolvido no Brasil, da nossa exportação de alta tecnologia, e o programa espacial ele é justamente o ponto de entrada para esses outros países. E isso é o que foi visto nessa missão. O nosso país agora é conhecido mundialmente, tem um programa espacial, as atenções estão voltadas para cá, então certamente é um período muito bom para que as indústrias e a nossa ciência comecem a participar nesse cenário internacional. Todos os países se orgulham dos seus astronautas. E a partir de hoje, esse sentimento também será compartilhado por milhões de brasileiros. Soyuz rocket transporting Jeff Williams, Pavel Vinogradov, and Marcus Pontes to their microgravity home in space. Programa Espacial Brasileiro. Uma viagem pelo conhecimento.